Bom dia, dona Drica. Olá, bom dia, Chico, tudo Tudo bem? maravilhoso. Escuta, você está tomando seu café? Você vai fazer seu café Tô ainda? fazendo um cafezinho Então cheguei na aqui. hora boa. Chegou na hora boa. Eu comprei um pãozinho aqui ontem na cidade, bem delicioso. Aqui na lojinha de germinados, um pãozinho integral. Pois é, você está no bairro do Souza, em Monteiro Lobato. Tô Chegou ontem, maravilhoso, caiu de cheguei. paraquedas. E tô encantada, apaixonada por esse bairro, né? Quanta coisa linda que tem por Tem, o aqui, bairro do né? Souza é muito legal para Nossa. quem é aberto, alternativo, tem coisa As bacana aqui. comunidades de mulheres, assim, que se ajudam. Ontem a chefe Vivi veio aqui e me contou um monte de coisa que eu fiquei encantada. É, né? Cuidado com isso, hein? Você tá planejando andar pelo Brasil, já vai enroscar no primeiro lugarejo aqui. Isso já aconteceu uma vez, Já, né? Em né? Garopaba, já me enrosquei, mas É. dessa vez não. Agora a gente vai ter mesmo esse objetivo de fazer uma pesquisa de ingredientes. E eu achei maravilhoso ter esse lugar aqui com essa grande diversidade. Primeiro, ter você como referência de todas essas punks que tem por aqui, né? É, nós vamos fazer um E vídeo pro vários seu canal. Depois a ingredientes. gente bota na descrição o vídeo que nós vamos fazer, mostrando um pouquinho das punks É, no meu canal locais. a gente vai mostrar mais sobre as punks, né? E é isso, daí aqui tem, bom, várias, várias vezes fui recebendo visitas, já cheguei recebendo visitas Ah, aqui. é, né? Ontem veio a Lucy aqui me trazer um chutney de limão cravo, eu fiquei encantada, né? Porque é um ingrediente que, Local. Não, na local, mas que verdade, o Brasil inteiro tem no tem. Brasil inteiro, Verdade, é. mas tem, assim, em muitos e muitos lugares, e as pessoas deixam perder porque elas não sabem, né, usar. Sim. Então, eu já sabia que se você. Porque isso tem muito lá na minha região do Triângulo Mineiro. Então, eu já sabia que se você ferver ele e deixar. Ferver 10 minutinhos, colocar numa garrafa, colocar na garrafa, colocar na geladeira, ela dura 6 meses. Isso eu já sabia. Peraí, o quê? O suco do limão? É, o suco do limão Nossa, cravo. mas eu acabei de aprender uma receita, então. Ferver 10 minutos? É, você deixa ferver 10 minutinhos, né? Só um pouquinho, só pra tirar. E tira aquela espuminha de cima, coloca numa garrafinha, dura 6 meses na Você vai geladeira. fazendo limonada com um pouquinho daquilo que você Sim, os coloca. molho de salada, limão para colocar na salada, sempre vai Nossa, já valeu o vídeo. Chico Eu vou fazer no meu maravilhoso. canal isso aí, gente. Vou experimentar. E não é congelado, é Não, não gelado. precisa congelar, fica na geladeira depois de ferver. A gente faz muito lá em Minas conserva de pimenta com esse limão, né? Fica maravilhoso, porque ele puxa muito o sabor da pimenta e não fica forte assim, pimenta, porque o Sei. óleo faz a É o pimenta óleo. potencializar. O É. limão não, ela dá aquela Verdade. diminuída, sabe? É isso aí. É. Fia, vamos contar da sua. Isso Vamos, aqui você porque está assim, ó, no. conversa É, não eu já vi, falta. né? Eu já deixa eu direcionar assim, porque para mim o chance aqui é essa Kombi que a senhora montou, né? Para Sim. viajar pelo Brasil, equipada. A senhora é vegana, vamos Sou explicar muito vegana. bem. Olha o meu fogão de quatro bocas. Ah, mas então, você coloca esse fogão para fora para cozinhar. Você acredita que eu É. pensei que era dentro, né? Eu tava viajando, né? Não, poder cozinhar com ele dentro pode, mas é o seguinte, é meio perigoso, né, Chico? Porque quando você vem, quer ver, vem aqui. Aqui é o lugar onde ele fica, né? Aqui é a cozinha. Quando você chega aqui, você sente um cheiro de gás. Daí eu fico um pouco preocupada, né? Tá É certo. tipo. Daria para cozinhar aí, mas você prefere cozinhar mais para fora quando é possível. A ideia, quando eu fiz esse fogão, foi pensar justamente em cenários, porque às vezes eu vou parar num lugar, mas poxa, eu quero levar meu fogão lá, sabe? Ah, Eu entendi. quero poder levar ele Ele ser na portátil. praia, é, Tá. entendeu? E aí é Cenário. só eu carregar o botijão. É, essa Kombi toda. Ai, ai, ai. Salsi! A salsinha é bravinha, hein? Ela é Salsinha! ter. E tem outro Gente, aqui. vamos. Ih, será que vai dar agora? Não, esse é de boa. Esse é de boa. Mas ela Gente, nós vem. vamos apresentar a salsinha, que parece super mansinha, mas quando tem alguém que ameaça alguma coisa que a gente não sabe o que foi ainda, né? Não, Tá cuidando do ela sabe espaço. que a Kombi é a casa dela. É. E aí o que que acontece? Ela também domina o quintal, né? Então, Sim. tipo assim, qualquer pessoa que Mas chega o aqui branco perto ela de casa não ficou já acostumou. Eu acho que o outro incomodada. ela Se pegou de entenderam. surpresa, sei lá. Tá certo. Bom, ainda bem que ela não achou que eu era inimigo, viu? Bom, então, e daí aqui é a cozinha. Então aqui o fogão fica embaixo desse móvel aqui. Aqui vai a pia, que é aquela que tá ali. Pia, gente, tem uma Ó, vem pia cá que eu aqui. vou te mostrar. Bom, vamos falar que a senhora é engenheira, né? É, sou engenheira, né? E a senhora que planejou o fogão tudo? Ou, quer dizer, a É, Kombi inteira? eu que planejei, porque o que que É, acontece? A projetou, né, gente que fala, né? teve uma pessoa que ajudou a gente a A executar.
o projeto, um cara que me ajudou. Que ele sabia o quê? Que eu queria ter um fogão. Na época que eu falei com ele, eu queria um de 5 bocas, não era só. Eu queria carregar um de 5 bocas, sabe? Aí, mas depois eu vi que era inviável essa ideia. Porque a maioria das pessoas, Chico, elas têm um fogão aqui, ó, onde tem esse meu baú. Uhum. Só que aqui daria pra colocar de 2 bocas só. Entendeu? E daí 2 bocas pra mim é pouco, porque eu tenho que fazer vídeo. Ah, eu sou chefe de cozinha, eu quero... Pois é, mais um dos seus atributos, né? eu quero fazer, né? Você quer fazer coisas sofisticadas, né? Porque se você vai fazer, você tem 2 bocas, uma você faz o arroz, outra faz o feijão e os legumes faz aonde? Uhum. É, e aí você faz enquanto esfria o arroz, né? Então... Embrulhado no jornal, que nem fazia antigamente, né? Que era na panela. Então aí a gente pensou muito na época de desenhar a Kombi. Eu refleti muito sobre 2 coisas que a gente via. A gente assistia, achou um único vídeo que o cara tinha uma cozinha, porque tem muitos vídeos no YouTube sobre Kombi, né? Daí a gente achou um único vídeo que tinha uma cozinha aqui atrás de um cara. Aí o que ele falou fez muito sentido pra mim, porque ele falou assim: eu escolhi colocar a minha cozinha lá atrás, porque assim, e aí o resto, igual a minha, eu copiei desse cara, né? Uhum. Me inspirei nesse cara. Todo o resto é cama. Porque o que que acontece? Quando a gente anda com a Kombi, o motor esquenta muito. E aí, se a cama é lá atrás, onde a maioria das Kombis é, na hora que você vai deitar, tua cama tá pegando quente. Fogo. É. Então, você chega de uma viagem super cansada e a cama tá quente. Então, a minha aqui, ele esquenta os móveis aqui do fogão e tudo, não esquenta meu colchão nem nada. Uhum. E aí, ela vai aqui. A minha cama pode ir aberta ou fechada. Agora, ela tá fechada. Mas, escuta, você não quer tomar o seu café? Depois a gente come, porque você não vai esfriar seu café. Não, eu fiz um cafezinho pra nós agora. Já tomei meu café. Ah, você já tomou? Ah, tava aqui tomando e esperando. Ah, mas você. Então eu acho que, Adriana, você vai querer tomar café, não, irmão? Já tomei. Você vai tomar, Chico? Eu também não. Não? Eu já tomei. Sabe o que acontece? A gente acorda 4 e pouco da manhã. Então a gente... Tudo já, bem? A gente já tá quase no almoço. Quase no almoço. Que, aliás, a Adriana trouxe o dela pronto aí. Eu já também acordo super cedo. Tudo bem, então só acho que pra pegar uma cena servindo um cafezinho, assim, isso, como se fosse, né? Mas seu café é especial pra eu poder... Não, não? Nada de especial. Não é aqueles cafés gourmet, não, esse, né? É uma das coisas que eu tô aprendendo, né? Que eu quero aprender nessa viagem, né? Sobre café. Eu acho que é um... É, não tá longe da região ali, não. Café é um ingrediente que a gente aqui no Brasil consome muito, mas a gente não sabe consumir, né? Então eu quero aprender. É isso. Uhum. Todos os ingredientes que eu tô indo pesquisar, alguma coisinha eu sei, eu já escutei, mas eu quero aprender com quem sabe, com quem entende. Então, me colocando sempre na posição de aprendiz, uhum, para qualquer pessoa, né? Legal. Para o cara da roça, para o cara, né? Todas as pessoas eu quero aprender mesmo. Rodrigo, fala, então, o você ter projetado essa Kombi, né? Ela tá aí funcionando agora, é exatamente para você poder viajar pelo Brasil do seu jeito para obter essas informações para sua culinária. Pesquisando os ingredientes e gravando, é. Que legal. Ó, vou acender a luz aqui dentro, então. Bom, nós já vimos como que ela vai poder entrar aí, não, né? Acho que é muito pequeno aí, né? Não, mas você pode entrar. Não, mas eu acho que é melhor você ficar aí, eu não preciso entrar. É mais fácil, porque aí eu consigo filmar melhor. Essa aqui é a minha dispensa, tá vendo? Gente do céu. Daí tudo tem que ter divisória. Olha, o meu armário. Tudo tem que ter divisória, Chico. É você que é virginiana ou não? É. Ah, tá. Mas é porque... Não, mas é porque que acontece? Se a gente não faz assim... Né? Não rola, né? Tudo bagunça, não? Um freio, uma freada, uma descida. Imagina uma descida. Todas as coisas fazem assim. Uh-huh. Então, tudo a gente precisa ter divisória, entendeu? Então, aqui... Você consegue achar as coisas no escuro, né? É. Você sabe onde tá tudo. É, aqui tem muita coisa, sabe? Embaixo da cama. Então, aí, o que aconteceu? Aí, quando eu decidi que a cama seria aqui... Deixa eu saber uma coisa aqui antes. Aqui tem andares. Tem 2 andares. Se você tirar um primeiro, vai ter outra coisa lá embaixo. É. Ah, mas é por caixinhas, eu pensei que saía tudo de uma vez, não. Não, sai por caixinhas. Gente do céu! Ó, aqui... Eu quero mostrar pra vocês esse aqui, ó. Esse aqui, por exemplo, meu liquidificador. Meu liquidificador, ó. Vamos colocar ele. E como é que é a coisa da energia? Você tem energia numa bateria acumulada aí, é isso? É muitas pessoas que têm Kombi, elas colocam energia solar, uhum, né? Mas eu optei por não colocar energia solar, uhum, porque a gente tem um deck aqui em cima. Ah, então você ia perder o deck, né? É. Aí eu optei por não colocar, então. Aí,
Opa. Olha, cai tudo, tá vendo? É desse jeito. Então, assim, também essa vida aqui na Kombi é um aprendizado constante, assim, da gente... Sabe aquela minimalismo. História de tirar do lugar e ter que colocar de novo? Super organização. Tem que ser. Não pode deixar pra depois. É, não tenho depois. Você já era organizada? Não, nunca fui. Jura? Agora eu tô tendo, aprendendo que ser, sabe? Aí eu já gostei desse liquidificador, eu já Olha tinha visto. Legal. Ele funciona manual. Isso. Ah, sério? Que legal. Sério, olha. Gente, legal. Quando acabar a luz, esse aí é o... Cadê? Esse aqui é o ator principal. Um negocinho. Que legal, cara. Mas espera. Tem mais? Uma coisa mais legal. Mais legal que isso? Mais legal que isso. Porque o que que acontece? Eu bato muita castanha, né? Ah. E aí castanha às vezes é duro, você vai bater na mão, né? Aí eu já imaginei, porque tem um... Várias pessoas foram me ajudando nesse processo. O seu Sérgio é um senhor... Senhor, né? Na verdade, né? Ele é super jovem, 60 e poucos anos. E ele viaja com a esposa dele, eles têm uma Kombi também. Uhum. Ele é lá de Ituiutaba, da cidade onde eu sou. Bom, logo que a gente ficou sabendo, né, que eles estavam por lá, eles também entraram em contato com a gente, comigo. Então, ele ajudou a gente a fazer esse toldo. Foi ele que fez o toldo pra mim, na verdade. Ele né? já tem uma Kombi, fez né? Fez junto comigo, ele tem uma Kombi. E aí, o toldo, ele tem isso aqui pra abrir, sabe? Esse ganchinho. Uhum. E o seu Sérgio me falou, olha, Drica, faz um ganchinho desse... com a parafusadeira, porque aí você vai ali com a parafusadeira e abre o toldo e fecha. Aqui, vou te mostrar. Aí eu fiz, igual o seu Sérgio me ensinou. Fiz o ganchinho, mandei fazer o ganchinho. Ah, pra você não ter que fazer força com a mão, né? É, porque você já viu como é que é toldo? Tem um negócio que você fica assim... Tá, é, enorme. Fora que é um trambolho. E a parafusadeira tem essa força suficiente pra... Tem! Pra recolher o toldo agora, você vai fazer. Eu já vou chegar no liquidificador, mas é pra... Nossa, entendi. Olha, tá vendo? Aí eu abro mais ou eu puxo ele. Porque pra deixar ele bem esticadinho, tá vendo? Eu prendi a ponta dele ali, ó. Entendi. Ah, aqui pra não enrolar. E aí, então, eu mandei fazer uma peça dessa pro liquidificador. Ó. Deixa eu te mostrar. Ah, entendi. Ah, com a parafusadeira. Com a parafusadeira. Por isso eu contei toda a história da parafusadeira, entendeu? Ó. Aham. Uh-huh. Aí eu venho aqui agora e meu liquidificador fica automático, fica igual o da, de casa, Paulo. Ah. Então eu posso bater meu suco verde, posso bater creme de castanha, posso no, bater tudo no, na parafusadeira. Não tem o que não bate. Ai, que maravilhoso. É, entendeu? Então isso tudo veio do seu Sérgio que me ajudou a fazer o todo. Eu falei, poxa, mas eu vou fazer uma dessa. Ah, você que teve ideia aí daí. Vou fazer uma dessa aqui também, né? Quando eu comprei esse, eu falei, aí eu fiquei tentando arrumar alguém que fizesse. Daí eu achei, na minha última semana, o cara que fizesse essa pecinha. E aí ele fez e deu super certo. E é isso, daí a parafusadeira é minha melhor amiga. Você já mostrou isso nos vídeos, não? Já mostrou isso, não? Sabe que eu ainda não consegui fazer o vídeo da Kombi? Eu vou fazer ele hoje até, para meus seguidores. Ah, o vídeo da Kombi você não fez ainda. É muita confusão, né? Eu saí, eu tinha dado um tempo no meu canal, porque eu fiquei um pouco estressada com a história de construir Kombi e tudo ao mesmo tempo, sabe? Você falou que a pandemia afastou as pessoas que iam finalizar e você acabou finalizando sozinha, é isso? A pandemia não, porque na verdade a gente já estava na, tava na pandemia quando começou. Não é fácil conseguir profissionais para trabalhar numa Kombi para você, sabe? Para construir. Porque... É porque é tudo sob medida, né? Tudo! A gente teve que fazer molde com papelão, de tudo. É muita... É uma demanda grande. Legal. Bom, agora eu quero montar a cama para te mostrar. Só guardar. Beleza, então guarda aí, guarda aí. Porque assim, é isso, entendeu? Você tira uma coisa, aí enquanto você não guarda, você não consegue acessar outra. Não, porque senão vai virar um boné velho aqui, essa Kombi. É. Nossa senhora. Então tem que ter... É um exercício de bastante paciência. E eu sou muito assim, agilizada, pá, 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 fazendo. Mas na Kombi eu tô tendo que... Você tá tendo que dimensionar as suas expectativas. E lavar roupa, você dá conta de lavar roupa aqui? Não vai ter uma máquina aí, né? Não, funciona, máquina de lavar não tenho. Então, o melhor é lavanderia, sabe? Para, não. Quando você parar, vai numa lavanderia. Porque tem várias lavanderias dessas de autoatendimento. Daí você chega rapidinho, em uma hora, você lava a sua roupa, né? Sai de lá, às vezes, já com ela seca também, né? Você nunca teve que lavar no rio, assim?
Então, até agora eu não lavei ainda em lavanderia. Eu só vi essa solução dos outros combeiros. Uhum. Eu mesma lavei até agora no banho, né, na casa uhum. de um amigo ou outro. Pois é, agora você tem ficado perto de residência aí que as pessoas acabam te cedendo, né? Entendeu? E tem um lance na escolha das roupas que você vai levar nessa caminhada? Roupa que seja mais fácil lavar, mais fácil secar? Não dá pra, tipo... Teve uma pessoa que veio assim e fez assim... Nossa, mas onde você leva seus vestidos? Vestido de festa? Tipo, vestido sapato de... Sapato de salto alto. Então, amor, não tenho esse tipo de roupa, né? Tipo, se tiver uma situação como essa que eu preciso de um vestido, daí aluga. Eu compro um vestido, alugo um vestido. É, isso aí, é. Eu sou muito do brechó, então, tipo assim, eu entro num brechó rapidinho, arrumo uma roupa, entendeu? Depois eu passo ela pra frente também. Escuta, esse nome desde o princípio me intrigou. Marilda? Marilda. Da onde ele vem? Você vai contar? Você pode contar? Posso. Marilda foi uma calopsita que eu tive. Na época eu não era vegana e eu não tinha muita consciência. E daí eu cortava as asas dela para que ela pudesse ficar solta aqui no meu ombro. E não fugisse, né? E não fugisse, mas poxa, o que ela nasceu para fazer é voar. E aí eu carrego um peso muito grande, assim, de ter cortado as asinhas dela. Então agora eu dei asas pra ela, sabe? Que legal. Muito joia. É interessante isso. Ela é amarela também, por causa da Marildinha, a calopsita. Ela também era amarela. E é engraçado, né? O jeito que a gente trata os bichos é o jeito que a gente é, né? Tem tudo a ver, né? É, né? Então... Talvez isso, talvez eu achasse que fazia sentido cortar. Claro, nesse tempo que você também tinha as asas cortadas, né? Sim. Bom, então eu vou tirar o Ah, você vai arrumar aí? Tá. Vou montar a cama pra você ver, né? Certo? Eu já vi que você tem um oponopono ali, né? Tem. Eu acho muito legal. Todos os dias, né? É importante a gente reafirmar isso. Sinto muito, me perdoe. Eu te amo. E sou muito grato. Obrigado. E sou grato, é. Você viu essa aqui, a fruteira? Que legal. Não. Essa fruteira é feita de rede de pesca reutilizada. Ah, por uma empresa. Então é linha forte, né? É, por uma empresa bem querida. Eles são lá da Ilha Grande. Uhum. E aí eles fazem esse trabalho bem lindo. Eles reutilizam as refazem, redes? Refazem, né? As redes de pesca. Eles refazem para depois poder utilizar novamente. É. Legal. E esse queijo que eu tô vendo aqui, Fia? O que, que é esse aqui? Esse é um queijo vegano. Quer queijo experimentar? Vegano. Ah, o queijo vegano pode ser. Então fica à vontade. Eu vou pegar um pedacinho, então. Então, eu estive em São Paulo e daí tem... Essa é uma seguidora que me mandou, sabe? De presente. Recebi uma cesta com vários queijos, com manteiga, com várias coisas daí. Esse é queijo de? Castanha de caju. Uhum. Gostou, Chico? Então, deixa eu explicar. Ontem, ou anteontem, você me deu um salsichão que parecia salsichão. Esse queijo não parece muito queijo mesmo, né? O que que acontece, né, que é sobre a cozinha vegana, né? A gente busca sabores que tragam pra gente aquela um pouquinho de memória afetiva, aquele calorzinho no coração ao comer. Mas a mesma coisa, tipo, queijo que derrete, não tem. Não dá, né? Não tem. Eu brinco que, assim, o queijo é um cara, tipo, um relacionamento tóxico. Você tem que terminar, entendeu? Não tem meio termo. Boa, gostei tem da comparação. Tem que terminar com o queijo. Você sabe que tem que terminar e você, às vezes, fica insistindo, às vezes, né? Tem aqueles flashbacks. Então, assim, é aquela história de que, assim, cara, você vai encontrar um outro, aí no caso eu, né? Um namorado igual aquele lá, que os mesmos outros... Não, você pode encontrar outros que te satisfaçam igual, que te deem, né? Outros tipos de alegria. Então é essa pra relação. Pra lembrar como era bom, né? Mas que você não quer nada com aquele cara, entendeu? Porque, né? Você já sabe. Mas então, pra mim satisfaz muito minha memória afetiva, emocional, porque pra mim parece muito um requeijão, um creme, um queijo cremoso, pra mim tá perfeito. Você não come queijo de vaca? Raramente, então, raramente. É pra isso, entendeu? Porque aí a gente esquece também um pouco, né? Do sabor. É isso, o ex-namorado. Você esquece um pouco de como era, né? Ai, que legal. Foi suficiente. Eu como queijo todo dia, então. Ele é viciadão. Aí pra você eu não realmente... sou viciado. Tá, amor. Eu gosto e me permito. Não, me poupe.
Então tá bom, vai. Aí vê a quantidade de público, queijo, né, que tem na geladeira. Posso dizer que realmente é vício, sabia? Porque o queijo... Gente, duas contra uma, eu já perdi, né? Duas Adrianas. Duas Adrianas! Nossa! Não, Chico, mas você sabe o que, que acontece? Que as pessoas às vezes não sabem disso. Mas é que no queijo, no leite, ele tem mesmo uma substância viciante. Porque o bezerro, quando ele nasce, ele quer desbravar, ele quer sair por aí. E se ele sair por aí, ele não vai mamar. Então tem que ter... Tem que ter um troço que vicia ele. Que vicia. Então tem esse... Tem realmente essa substância no... E quando a gente pega o leite, aí o leite é o queijo, é o leite concentrado. Essa substância é mais concentrada. E aí, então, tá. É isso. Ah. Então, por isso que o queijo é tão viciante, entendeu? Oh, mesmo que seja de outra mãe, né? É. Porque a vaca não é não, minha na mãe. Verdade, é igual morfina. Uma, é, né? É uma geral, é. Bom. Ula. Então, vamos lá, gente. Gente, agora como aqui... nós conversa, como nós divaga, como nós viaja. Ó, deixa eu contar uma coisinha aqui sobre a Kombi. A Kombi, ela tem um banco único, né? Sim. Aqui. É. Então, aqui a cabine é o lugar onde fica concentrada as maiores bagunças quando eu não tô viajando, né? Quando eu não tô na estrada. Então, não tem onde botar, boto aqui na cabine. Então, aqui tá o tripé, tá o computador, tá um monte de coisa, entendeu? Aí eu fiz esse coisinho aqui no meio, que cabe várias coisas também, tem várias divisórias. Olha só. Vários fios para colocar os carregadores. É, tem lugar para botar o copo. Sabe, tudo assim. Essa aqui é a panela, a caixa de panelas, tá vendo? Ela anda aí. Não, ela anda aqui embaixo. Ah, mas agora esse, como eu preciso ficar... Mesinha. É, essa mesinha, ela é... Quer ver? Deixa eu tirar esse aqui daqui só pra você te mostrar. Você vai enfiar tudo aí dentro, né? Depois, é isso? É, depois a gente vai enfiar tudo dentro da Kombi. Olha, essa mesinha aqui, ela na verdade é uma pia, tá vendo? É que ela não é uma mesinha. Ah, por isso você apontou pra cá, eu tava caçando a pia. Gente... Entendeu? Então aqui é os corredores, né? Uau! Aqui é o sabonete, o sabão com a coisa. E aí a aqui... água, você tem que pendurar ela em algum lugar, não? Não, aqui ó, vou te mostrar. Aí tem essa bombinha aqui, entendeu? Ah. Aí aqui tem um desse aqui, de água limpa e um de água suja. Então, de água limpa, bombeia água limpa pra cima e de água suja, coleta ali embaixo. Tá, e o de água suja você pode reutilizar quando você quer deixar de molho alguma coisa que tá mais engordurada e tal, né? É, eu tento usar aqui nada de químico, né? Porque às vezes... Se eu for descartar, na natureza. Então eu tomo cuidado de usar marcas que sejam biodegradáveis, né? Uhum. Bacana. Porque realmente... E o sabão é sabão em pedra, normal, esse aí. Esse é caseiro, né? Esse é caseiro. Geralmente eu evito lavar aqui, porque aqui sai bem pouquinha água e tal. Quando tem pia no camping, eu lavo lá. Quando não tem, tudo bem. Uhum. Eu lavo aqui, não tem outra opção. Legal. Deixa eu voltar aqui pra cá. Escuta, você deve estar cheio de convite. Venha pra cá, venha pra lá, não tá, não? Ai, eu acabei de sair na estrada, né, Chico? Bom, então você fique sabendo ainda. Que a partir desse vídeo você vai receber vários. Ai, maravilhoso. Então tá bom. Vai preparar sua cadernetinha aí que você vai receber várias. Eu vou. Pode me chamar aqui. Nessa de fazer a pesquisa mesmo, então... Então, e o seu interesse em especial é das culinárias regionais, né? Com ingredientes regionais. Pronto, já está feito o anúncio, Pierre. Segura a bomba daqui a pouco. Tá, então vamos lá. E agora eu coloco tudo aqui na frente pra gente poder abrir a cama. Tá? A salsinha vai aonde? Do seu ladinho no banco? Não. A salsa tem um... É mesmo, boa pergunta, né? Ela vai aqui atrás, ela não pode ir na frente, né? É, porque senão pode atrapalhar a direção sua, né? Então tem um buraco aí? Aqui tem um... compartimento. É, um cinto de segurança dela, não tô achando agora, mas um cinto de segurança que eu prendo a coleira. Aí, com esse cinto de segurança, ela pode circular tudo aqui. Ah, tá. Entendeu? Aí ela fica bem à vontade. Uhum. Porque é a casa dela aqui atrás, legal. Entendeu? Então ela vem aqui, vai ficar nessa janela, vai na outra janela, vai, deita quando cansa, mas ela gosta mesmo de ir aqui no meio, sabe? Aqui pertinho bem... de você, né? Bem aqui no meio, em cima porque do... porque ela consegue te ver... Ela vê tá tudo, juntinho. Ela vê os caminhões, ela fica no controle. Ela gosta de ficar no controle, você já percebeu, né? Então. Ela quer te proteger, né? E o espaço é dela aqui, né? Tá. Então aí agora eu vou montar aqui a cama. Mas você ia montar mesmo hoje? Ou você tá montando só por causa do vídeo? Chico, eu tô te mostrando minha casa com todo o meu prazer, assim. Não, mas eu quero saber se você ia deixar assim, porque aí você vai ficar passar o dia aqui, né? Então você não precisaria montar, né?
Só à noite. A cama, à noite, né? É, só mas às vezes eu acabo de almoçar, daí eu vou tirar um cochilo, eu monto a cama também. Ah, é? Claro, ah, então eu adoro tirar um cochilo. Né? E, por exemplo, hoje eu tenho que ir no centro. Eu tô achando que eu vou deixar isso aqui de fora. Vou lá no centro de Monteiro Lobato. Uhum. Vou lá e depois eu volto. Vai estar tudo aqui. Você vai fazer compra lá? É. Mas compra se chover fruta, aqui, seu fogãozinho... Ele tem uma tampinha e eu tenho uma lona que eu ponho por cima também. É porque essa madeira aqui não suporta a chuva, não, né? Essa aqui, ela é só, você percebeu pra que ela é? Por causa do vento, né? Por causa do vento. Então isso aqui são coisinhas que eu dobro. Nossa senhora! Assim, pro vento não apagar meu fogo, entendeu? Tá certo. E aí isso aqui eu enfio ali atrás. Tudo tem um lugar de enfiar os negócios. Uau! Né? Essas dicas é que você já saiu com elas, você não teve que sofrer com o fogo apagando. Mas você sofreu... Eu tenho tias, né? Você já viu, você vai contar pra sua tia alguma coisa? Aí a tia sempre tem, né? Mas o fogo vai apagar. Mas e arrumar? Como é que você vai lavar a roupa? Tia? Minha tia é maravilhosa. Ai, que legal. Quer agradecer a tia? A tia Helena, muito maravilhosa. Nossa, a tia Helena me ajudou em várias coisas. A tia Helena que fez isso aqui pra mim, ó, de porcelanato. Como ela fez? Ela tem uma marmoraria. Ah, bom. Ah. Daí ela cortou aqui também. Eu ouvi a tia Helena bordando e no sofá, e como que ela vai fazer isso? Ah, a tia Helena, comanda uma marmoraria. Ah, bom. O meu tio que tinha marmoraria faleceu na pandemia, a tia Helena foi lá e... Segurou. Segurou e tá tocando lá, fazendo, arrasando. Legal. Bom, você já tá... Você botou a mesinha aí embaixo, né, pra segurar o colchão. Pra ser um dos sustentos dela, né? Uhum. E aí agora a gente vem aqui. Ah, legal que o colchão é em várias espumonas, né? Ó. Escuta, você me falou que existia um companheiro grande, né? Quando você começou. Então você já dimensionou pra caber um casal folgadamente aí. É, ele. Meu namorado tinha media 1,90 e. Se você filmar de lá fica bacana, amor. Ali, ó. Filmar de lá? Isso, da onde? Da outra abertura da conta. É fechado lá? Não, tá aberto, filha. Você não tá daqui, vendo? Daqui, Dri? Ah, é verdade. Ó, então tá vendo? Ele tem 5 partes. Tudo é isso. Esse foi eu que inventei também. Então, tudo teve que, né, ser... Aí eu invento as coisas na minha cabeça, eu tenho que ensinar os profissionais a fazerem. Aí eles falam não que não dar. Dá certo. É. Até eu dar conta de fazer. Até ficar pronto, o cara ainda tá duvidando que não vai dar. Aqui, ó, ficou bem apertado, mas era isso que eu queria, tá vendo? Porque tem que ficar encaixado, porque fica, senão o negócio fica andando. A gente prende bem, ó. Uau. Esse aqui já é feito mais alto pra ser parcialmente um travesseiro. E isso aí é seu travesseiro, aquilo ali, não? Não. Tá ali na frente, meu travesseiro. O que é aquele rolão ali? Esse aqui é de fazer yoga. Ah, você faz yoga aí dentro? Não, aqui dentro não, mas todo do lado de fora. Mas o tapetinho de yoga tá aqui. Ah, o tapetinho de yoga tá aí dentro. Não, tá aqui embaixo o tapetinho de yoga. Esse aqui, ele é uma almofada pra gente. Pra fazer algumas posições. É, principalmente pra abrir o coração, assim, sabe? Nossa, pode crer. Você já esqueceu que você tá dormindo aí, levantou, bateu a cabeça? Acontece isso? Ah, bater a cabeça eu bato direto. Mas... a gente machuca direto. Que a gente que muda muito, eu esqueço onde que eu tô dormindo. É, aqui ó, eu bato a... Esse aqui é um ar-condicionado. O quê? De caminhão, 12 volts ele é ligado na bateria. Gente, sabe o que parece? Aqueles retroprojetores assim. Parece, de... parede. Mas é um ar-condicionado. Uhum. Porque tem dia que você precisa. É, quando tá muito calor. Mas por causa calor, do calor, né? É, agora tá bem tranquilo. Do frio é apertadinho aqui, você não... Então, a Kombi, ela é toda... como é que chama? Tem lã de vidro? Ela tem uma... chama 3TC. Uma folha de isopor que a gente coloca nela toda. Ela é toda revestida. Então, aqui dentro ela é bem quentinha. Ou se tá muito calor na fora, ela é bem fresquinha aqui dentro também. Uhum. É, mas se você ficar aí com ela toda fechada, aí vai ficar quente. E o ar também vai ter que circular, né? É. Você tem circulador de ar? Isso aí é também, não? É. Esse aqui também funciona como circulador de ar. Se quiser, ele fica só... Que ele tem um reservatório de água, então ele também ajuda a umedecer. Umedece o ar, legal. Gente, que bacana. E é isso, acabou a Kombi. Acabou a Kombi, não. Tá cheio de coisa aí que eu não tô nem perguntei do ainda. Do negócio da cama, eu tive que fazer ela, porque aí eu tinha que arrumar um lugar pra enfiar o botijão. Pensa, onde que eu ia enfiar o botijão? Você tem um botijão normal de 13 quilos? Uhum. Por que você não optou pelo menorzinho? Porque tem lugar que não dá pra carregar.
Daí eu tô lá no interior da Bahia. Não, é mais comum de 13, né? É isso que você tá falando. É mais comum. Tá. Deixa eu voltar aqui a cama. Vai, volta lá. Ah, meu Deus. Dri, pega aí pra mim, por favor. Não, eu que deixei cair. Põe aí em cima pra mim, por favor. Cadê você, Salsinha? Você tá com medo de mim ainda, Salsinha, tá? Ah, fechadinho. Você tá com medo? É, porque carregar o botijão era impossível, né? Pra baixar aqui. Aonde que ela... Onde você enfia o botijão? Aqui onde tá fechadinho, olha ali embaixo da mesa. Um cantinho, tá cá. Tá aqui. Ah, tem um compartimento de carregar o botijão. Embaixo da cama é onde cabem todas as maiores... Tudo. Tripé, jogo de luz, tudo tá aqui embaixo. Você leva jogo de luz, negócio de luz pra filmar? Afe Maria. Você filma tudo sozinha pro seu canal? Tudo sozinha. Nossa Senhora. E você também não sabia filmar nem nada, né? Nada. Aprendi tudo. Eu comecei o meu canal em depressão, né, Chico? Ah, é? É. Você não falou disso ainda. Eu fui... Meu sonho era fazer cordão blanc, né? E aí eu fui fazer. Fiz uma mudança de carreira, larguei a engenharia. Só que, cara, quando eu cheguei lá, não é bem assim, sabe? Trabalhar na cozinha é muito duro. É... E eu saí de braço direito de um vice-presidente pra virar pia, lava-louça. Pia. Pia, essa é a função. Você acreditou piamente que a sua vida ia melhorar? E aí minha cabeça deu um tilt, sabe? Porque eu não pensava mais. Você saiu do fogo mais. Pra frigideira, não adiantou muito. E aí eu... Então eu voltei e eu sabia que eu queria fazer alguma coisa diferente, que eu não queria seguir restaurante e tal, tal. Eu tinha trabalhado em restaurante, tinha trabalhado em vários tipos de coisa na Austrália, mas eu não sabia o que, que eu queria fazer. E aí minha cabeça deu um tilt, assim, eu entrei em depressão, mas também tive um relacionamento abusivo no meio disso. E aí isso, né, causou a depressão. E daí quando eu entrei em depressão, eu falei, eu preciso me reconectar comigo, né? Cadê eu? E aí eu comecei o meu canal, eu comecei a gravar vídeos... Eu me odiava, pensa, quando você tá em depressão, você se odeia, você não consegue se ver na câmera. Mas então você não se mostrava, só aparecia sua voz. Não, aparecia eu, era meu exercício de voltar a me amar, era assim... E joguei muitos e muitos vídeos fora, muitos. Porque achou que tava ruim. É, porque tava ruim. Mas como que é? E eu não sabia editar também, né? Então, tipo, já não sabia gravar, não sabia editar, tava em depressão. Então, tipo, pensa quanto trabalho foi. Uau! Mas foi um estudo muito lindo, assim, pra mim, né? Um autoestudo. É. Muito, muito maravilhoso. Um ato de amor pra si mesmo. É. Mas então, como é que você se diagnosticou você mesma? Como é que foi a coisa da depressão? Você se viu lá no fundo e falou, não, preciso me reerguer. Como é que foi isso aí? É, me vi lá no fundo. Eu tinha, inclusive, planejado um suicídio, né? Eu tinha pensado tudo de como é que eu iria fazer e tal. Eu não queria mais viver. Uhum. E aí a minha mãe percebeu isso numa conversa. E ela morava em Minas. E ela falou, minha filha, vem passar um tempo na minha casa. Só passar um tempo, acho que vai ser bom pra você. E eu precisando tanto, né, daquele amor, né, eu recebi. Né, recebi você se amor. Deu, né? Me permiti, que então... Legal. Tá bom, e aí foi assim, então chegando lá, que aí lá não tinha aquela, ela falou, não se pressiona por trabalhar, por fazer, se permite por um tempo, né? E aí foi assim que surgiu a Drica na cozinha. Legal. Assim que começou, mas sempre foi esse sonho aqui, sabe? Então, mas aí eu pergunto de novo, desculpa te interromper, você se reconectar com você tinha a ver com cozinhar e tinha a ver com comunicar... Aquela sua experiência da cozinha, é isso? Mostrar pro mundo, é isso? É, porque eu tinha ganhado uma bolsa, né? Imagina, e aí eu carregava uma culpa gigante, porque tipo, cara, ganhei uma bolsa e não que uma única pessoa no mundo inteiro ganha. É. E aí quando eu volto dessa bolsa, tipo, eu tô aqui em depressão. É, não posso fazer isso, não me permito. Então, minimamente, tipo... vou devolver pra sociedade aquilo que eu tinha recebido, né, de presente. Minimamente. Ai, isso. Entendi. E voltar a me resgatar, né? Voltar a me entender. Porque o que eu sempre quis é que as pessoas voltassem para a cozinha. Sempre quis isso. Sempre quis que as pessoas não tivessem saíssem tempo. Da cozinha. Tivessem tempo para fazer o seu próprio alimento. É, comida é uma forma de amor, né? Eu acredito nisso. Então, toda vez que eu faço uma comida para alguém, eu tô entregando amor para essa pessoa. E aí, me incomoda às vezes quando a pessoa fala assim, ah, mas eu não tenho preguiça de fazer comida só para mim. Eu falo, pensa quem é a pessoa mais importante da sua vida.
Yes. Né? Então é isso, eu faço pra mim comida, eu faço um banquetão pra mim às vezes, porque é isso, é meu presente pra mim mesma, né? Eu mereço. Legal. É isso? Acho que isso é importante. E esse presente tá continuando, né? É, e aí então é isso, eu sempre tive essa vontade de sair. Quando eu ganhei a bolsa, eu escrevi uma carta. Eu tinha que colocar tudo em uma carta. Tinha que ter 20 linhas e eu tinha que escrever uma carta em inglês. Eu tinha que escrever nela quais eram os meus objetivos com a cozinha. E aí eu escrevi, né? E aí naquele momento, assim, reformulando aquela carta, eu entendi que eu queria isso aqui. Eu queria viajar pelo Brasil, mostrar o Brasil. Pro Brasil mesmo, mas para todo mundo que quisesse ver, porque a gente é muito, muito rico, muito maravilhoso e a gente não tem noção disso. Às vezes a pessoa não valoriza, tá totalmente desconectada da nossa natureza, do nosso. Valoriza só os Estados Unidos, só o Canadá, só o que está fora, e a gente aqui tem muita riqueza, a gente é muito lindo. Eu sei que a gente tem vários defeitos, mas a gente também tem muitas belezas. Então vamos enaltecer as belezas e deixa os problemas que eles vão se resolvendo daqui. Legal. A pouco. Né? É isso. Drica, você vai fazer alguma coisa pra gente ver você cozinhando ou não? Você quer? Ah, não sei, seria legal. Você a gente falou pode que queria ver o fogão funcionando. Sim, eu acho que seria legal. Uh-huh. Não sei que tem outras coisas que você queira mostrar aqui. Não. Mas eu acho que seria bacana você fazer uma coisinha, né? Pra mostrar. O que seria, por exemplo, Chico? Aí então acho que a gente tem que andar pelo mato e achar uma porque você não tem ingrediente? Ah, temos. E aí, como é que vai fazer? Temos ingrediente também. Você então a gente faz esse pro meu caneta, depois a gente faz outra, com outra panca, é isso? Não sei, o que você acha? Dá um pause aí, vamos pensar. Não, eu não vou dar pause, não. Não? Tá. Geralmente quando a gente dá pause, acontecem as coisas mais legais. Por isso que eu não vou dar, não. O que é esse negócio de palha que eu tô achando o máximo aqui, que a gente ainda Nossa, conversou? Nossa, isso aqui? Peraí, vou te mostrar uma bolsa. E depois eu quero saber como você filma também. Uhum. É bonito. Que é? De onde é isso? Essa é uma bolsa feita para carregar bebê. Do litoral lá de Santa Catarina? Não, isso é é uma tribo do Mato Grosso. É uma amiga nossa, uma amiga minha, tinha uma amiga que trabalhava nessa tribo e trouxe de presente uma para ela. Aí eu pirei com essa... Bom, a história também tem mais história. Ah, manda lá. É assim, eu tava lá em Garopaba, 2019, e o meu canal não tinha, assim... Bombado, né? Bombado Porque ainda. Seu canal tá com quantos? 500 mil. 500 mil. Mas eu não vivia, não tinha renda ainda suficiente dele, sabe? Uhum. E aí chegou janeiro e, cara, dezembro é maravilhoso o canal, mas chega janeiro faz assim. Não, janeiro faz assim, é. E aí o janeirão, não tinha me preparado pra vender nada na praia, não sei o quê, daí eu conheci um argentino, né? Ah, maravilhoso, Gusta. E aí ele chegou lá com... os trampos para vender, né, os artesanatos, e eu falei para ele, Gusta, isso aí todo mundo tem para vender, né, cara, vamos, você não sabe fazer nada de comida para a gente vender? Aí ele, sim, vou te ensinar. Empanadas. Não, vou te ensinar o pan recheio. Aí eu, tá bom, aí é só que tinha que ser vegano, ele não era vegano, eu falei, não, vamos fazer um recheio vegano, aí eu criei um recheio que era cebola caramelizada, abobrinha, milho e tomate, uhum. E aí fizemos o pan recheio e saímos para vender, e aí o que eu tinha na hora era essa cestinha. Aí eu embrulhei isso aqui, pus um cobertor aqui dentro, enfiei os panes, quentinho. Enfiei os panes recheios e saímos para vender. E aí fazia assim, muito sucesso por causa da cesta. Eu tinha essa e tinha uma outra maior. Aí na maior cabiam 80 pães e nessa aqui cabiam 50. E a gente carregava. Era pequenininho, então. Ele era tipo uma esfirra, assim, aberta. Tem no meu canal essa receita do pan recheio. E tipo assim, ficou super famosa em Garopaba. Porque eu ia com a cestinha, a gente imagina, aí casal sempre vende, né? Eu ia com a trancinha aqui do lado. E aí eu me descobri uma super vendedora. Eu ajoelhava no chão, na frente dos clientes, oferecia o pão quentinho. E aí, só que eu não falava que era vegana, entendeu? A pessoa, quando ela comia, ela percebizava a conta de que, nossa, não tem carne. Mas depois que ela comia, né? Então foi muito legal, é, assim. É, porque falar que é vegano já... Afasta, assim, é um afasta, pouquinho. Ah, é. Vegano. Mas aí o cara às vezes compra pra comer com alguma coisa de origem animal. Tudo bem, né? Mas ele também é experimentar ele, né? O pão vegano, né? E é isso. Legal. Você tem uma guia pendurada ali na sua... Um japamala. Esse é um japamala. Ah, um japamala. Esse aqui, ó, é um coisinho que eu fiz pra poder filmar. Então, ah, eu tô vendo isso aí, que eu já tô com inveja. O celular cabe deitado e cabe em pé. É de madeira? É de madeira. Que legal. Parafusei aqui pra poder filmar, porque as estradas são muito lindas, né? Sim, é. E...
E aí eu uso o quê? Que você perguntou como é que eu faço pra filmar. Eu uso um tripé, né? Uau, você usa um tripé profissional, bicho. É, mas é porque eu não consigo segurar na mão como você tá segurando. Ah, calma. E outra também, né? Que tem que segurar e cozinhar, né? Não, é, não dá. Não, duas coisas ao mesmo tempo não dá, né? Mas mesmo assim, ele tá falando que o seu tripé é super, que o dele é mais simples. Não, o meu é de 100 conto, da tomate ali é barato e funciona, né? Mas eu coloco ele só quando eu vou fazer entrevista, assim, sem, parada, né? Que é bem raro, né, que eu fazer isso aí. E então, como é que é essa coisa de ser youtuber? Tá dando certo pra você? Tá, vamos é bem maravilhoso, informar, né? Quem está sonhando, né, com ser youtuber. É, eu acho que assim, não é um trabalho imediatista, é um trabalho de formiguinha. Pois faz é. Sem a intenção de ganhar dinheiro, né? Eu sempre falo isso pra você, faça uma chega. Coisa que você ama, que aí é muito melhor, porque você já tá fazendo uma coisa boa, gostosa, né? Já tá sendo um lucro seu. O dinheiro é uma mais, né? Legal. É, e principalmente agora é muito moda, né? Ser youtuber. Então é complexo, né? É, mas tipo... eu acho que sempre tem espaço. Você não, sempre tem espaço. O que eu quero dizer é que é o seguinte, às vezes a pessoa, né, começa muito naquela saga de tal. E assim, o que, que o YouTube valoriza? É que se ele vê se você tá trabalhando mesmo, se você tá postando vídeo com a mesma frequência, no mesmo horário, tudo assim. E aí ele começa a te remunerar, mas é isso, né? É um patrão maravilhoso. Mas você tem que mostrar pra ele que você tá afim. É, mas eu vou discordar de você, esse negócio de postando vídeo sempre no mesmo horário. Eu posto 3 horas da manhã, 2 da tarde. Eu acho que o importante é o que você tá comunicando, aquele conteúdo. Tá mexendo com as pessoas? É isso. É, né? Também tem isso. Não, eu acho que o seu conteúdo é bom. Eu vi pouco do seu canal, mas eu acho que o valor seu é exatamente esse. Você está passando uma informação que faz diferença na vida das pessoas. É, eu também falo esse negócio do horário e tudo, porque eu fui, eles que eu falam tive isso. Muita... não, é porque eu fiz muitos cursos no YouTube, né? No começo, para poder aprender a crescer e tudo. Ah, você fez os cursos? Fiz mesmo, assim. Eu nunca tive paciência, tinha... não. Não, mas é porque tinha a escola presencial lá em São Paulo, né? Sim, é verdade. E aí e era muito bom, porque você conhece um monte de gente, então eu tava naquele começo, tem a escola agora no Rio, então se você tá no Rio é uma super oportunidade, porque você conhece um monte de gente, você tem a oportunidade de gravar dentro do estúdio do YouTube, é verdade, com aquelas puta câmeras, então tem é mesmo, legal, né? Mas assim, o que que acontece? É isso, tipo, o que eu quero dizer com esse negócio de ter a disciplina, é que não adianta você querer postar um vídeo hoje e achar que ele vai viralizar. Se ele não viralizou, você fica puto. Então assim, não é assim, o seu vídeo só vai viralizar depois de muito trabalho. Eu demorei quanto tempo? Né? Desde 2015 até agora. Eu tive um vídeo viralizado em 2020, por causa da pandemia. Mas assim, imagina, 5 anos depois foi que um vídeo meu viralizou. Isso não significa que meu canal viralizou e bombou, não. É, né? Aquele vídeo, né, também. Aquele vídeo viralizou. Uhum. E por que teve no... Sabe o quê, né? Te contei esse vídeo. Acho que não, não. É de 5 receitas com inhame. Ah, daí ele falou, saiu e na semana seguinte o Fantástico falou que o inhame era o melhor remédio pra Covid. Daí o vídeo fez... Mas porque o vídeo já tava no ar. Não adianta também você ver um assunto que tá em alta e depois vai fazer o vídeo já. Não adianta mais. É isso, é a cadência. Você tá sempre postando conteúdo de relevância com conteúdo que você acha que faz sentido e que agrega na vida das pessoas. Não adianta você postar uma coisa, né? Ah, tal. Não, tem que agregar, tem que trazer. Tem que fazer diferença, né? É, agora, se, tudo que você faz com o coração, acho que faz diferença, se fizer de verdade, assim, né? Assino embaixo, é isso mesmo. Agora, já que nós estamos no papo de youtuber, deixa eu te contar, já teve alguns vídeos meus que eu quase não publiquei. Eu acabei publicando porque a família foi filmada, então... E esses bombaram de dar milhões. Você acredita? É, então, assim, a gente não sabe, né? Mas a gente fazendo o melhor da gente, quem sabe é isso aí é o caminho. É, eu acho, a gente, assim, como criador de conteúdo, a gente tem um olhar um pouco julgador, às vezes, com certeza, né? Pra gente crítico, mesmo, né? Tipo, ai, será? Mas será? E aí é exatamente isso, é soltar um pouco o controle também, né? Tipo... Ô, Drica, você quer fazer alguma pergunta pra ela, não? Não, eu só achava que podia explicar, porque as pessoas não sabem, que curso é esse na França. Do YouTube? Não. Ah, da França não, é na Austrália. Na Austrália. Que curso é esse que ela foi fazer, que ela foi premiada, ou ganhou a bolsa? Legal. Porque as pessoas não sabem, não conhecem. Ah, tá. Quer falar sobre isso? Aham, posso falar. Então... Vai fazendo, vai falando? É, vou fazendo e vou falando. É que tem pode gente... ser? Pode, que tem gente que fica altamente incomodada quando consegue fazer uma coisa só de cada vez, né? Mas será que seus... Não, eu... Você não, eu não. Mas é porque. Não, tem... aqui, ó, eu quero. Você quer ajuda, Adri? Não!
Bem, às vezes vocês acham daí que tá muito trabalhoso, mas não tá. Ó, Chico, aqui, ó. Tá vendo? Olha isso aqui. Às vezes a gente acha que não cabe as coisas, mas é cabe organizar, tudo, né? Encaixadinho, ó. Aqui tem o triângulo da coisa. Aqui é a bolsa térmica, aqui é o botijão de gás, sabe? Então tem o tudo aqui. O pneu tá onde? O coisa tá lá em cima. Ah, fica em cima. Ah, faltou mostrar o deck, né? Então, não, eu quero que a gente suba no deck. É isso que eu tava pensando agora. Eu vou... Ah, vamos subir no deck. Vamos, a gente continua conversando lá. É. Você faz uns aperitivozinhos, a gente toma lá em cima. Isso. Com vista. A vista do deck. Uhum. Dá pra nós três subirmos? Dá. Uau. Então, é um curso... É uma escola francesa. O Cordon Bleu, né, que tá falando, né? É. Então, na verdade, é isso, assim. Eu conheci a Julia Child. Julia Child, conheci não tive a oportunidade de saber. Ficou sabendo da existência. Soube da existência de Julia Child, que antigamente o mercado de cozinha, de chefe de cozinha, era homem. Só podia entrar homem na cozinha. Antigamente, e você sabe precisar mais ou menos quando? Século passado? 1950, por aí, 1940. Tá. Bom, no Brasil nem se falava em gastronomia. Tá. Mas estou falando na França, né? E Julia Child, ela se mudou, foi acompanhar o marido, que foi ser diplomata na França. Diplomata, é isso? Acho que sim. É. Foi ser diplomata na França e ela foi acompanhá-lo, entendeu? E aí, ela... A Julia Child é americana? É, americana. Ah, tá. E aí ela queria fazer o curso de cozinha e não deixava, não permitia. Ela foi a primeira mulher a se inscrever no curso de cozinha. E aí, sabe, quando ela foi se formar, os caras ficavam boicotando ela. Tá certo. Reprovaram ela. E aí ela queria fazer o curso pra quê exatamente? Pra ela poder mostrar pros americanos como se cozinhava. Ah, então não tinha ela coisa que, de qualidade na TV que americana. Criou esse curso. E depois ela teve o primeiro programa de TV, programa de culinária na TV americana. Não foi ela que criou o curso, ela fez o curso, que já existia há muitos anos. Ah, o Cordon Bleu já é antigo. Mas tá. Ela foi quem inaugurou mulheres na cozinha. Mulher. Entendeu? Abriu espaço. É. E o primeiro programa de culinária? O primeiro programa de culinária que teve nos Estados Unidos foi dela. Ó, esse é o meu banheiro. Não entendi. Ah, isso. O banheiro é muito legal. Abre, é. Né? O banheiro. Ele o faz vupt. É, aqui, eu não mostrei isso aqui. Vem cá, Chico. Tem muita coisa, sabe? Não termina nunca isso. É, porque aí a gente vai indo e vai voltando. Ó, ali no canto, tá vendo, Chico? Ah. Tem ali, ó, o porta-pote. Tá como pegando? Porta-pote, que isso? Tá privada. Ah, privada, tá bom. Antes foi um porta-pote, parece legal. Coisa de cozinha. É, mas é um nome chique, né, querido? Ó. Ah, que lindinha. Que gracinha, parece de criança. Entendeu? Aí lembra que a gente tava comentando, ó, ele é legal, assim, né? Legal, não, isso aí aqui. Tem que mostrar, bicho. É, então. Porque a gente mostra como faz. Não, que lindo, você vai batendo papo, sentadinho. Aí aqui, ó, tem um coisinho, tá vendo? Puxa, daí você puxa. Amor, você tá bem na frente da câmera. Ah, tá, desculpa. Você puxa aqui, os dois compartimentos estão em contato. Então você faz as suas necessidades aqui e tal, depois tem uma descarguinha aqui, que dá uma descarga. Só que você nunca usou isso. Nunca usei. E aí depois você consegue, ó, você vem aqui, consegue desconectar, tá vendo? Ele vira um galão. Ó. Ah, mas é isso que eu pensei que era, parecia que era um lugar de transportar água. Ele é um galãozinho, que aí você desconecta esse aqui, vai lá e descarta esse aqui em algum lugar. Tá certo. Entendeu? Já pô, sujou de legal, barro hein? Aí. Bem. Eu ganhei esse de presente, sabe, Chico? Foi a empresa que te deu ou não? Foi não, uma seguidora. Ah, uma amiga que falou que o marido não queria usar, né? É. Agora que você lembrei. Uma seguidora maravilhosa que comprou pra ela e pro marido. Isso deve ser uma coisa de outro país, né? Porque no Brasil acho que a gente nem tem muito essa cultura, né? De trailer, de... Tem! De viajar tem pela estrada. Tem muito combeiro no Brasil. Eu descobri muitos combeiros é mesmo? No Brasil. É mesmo? Eu que não reparo, então. Brasileiros. Não, é que quando a gente começa a... É, aí você vai entrando no universo, né? Você entra, né? Aí não tem muito jeito, assim, né? Aí você conhece. Eu sigo um monte de gente. Tem gente que só come salsicha, né? Enlatado, que é mais fácil. É, tem de tudo, né, Chico? Mas é isso, ó. Que é isso aí, gente? A escada vou pegar agora. A escada, pra gente subir, né, no deck. Tudo tem que ficar escondido. Pensa que tudo é grande. Gente, mas não cabe coisa aí. Não, né? Meu Deus. Você acredita que quando você falava de Kombi, eu achava que ia ter um espaço clean, assim que você chegava e, sabe assim, dava pra você... Não. Mas não dá, não tem como, né, bicho? Não, não tem como.
Não, o meu espaço clean é lá em cima, né? O meu... Ah, porque ali não tem nada mesmo, né? Quando você quer espairecer... A Kombi é pra produção, né? Sei, então ela tá orientada pra isso, né? Tá, não, mas peraí que a gente tá confundindo tudo, gente. Esse vídeo tá ficando muito confuso. Vou mostrar o banheiro primeiro. Mas os meus vídeos são assim mesmo. O meu vídeo tem a cara do entrevistado. Muito obrigada, Chico. Ué, mas... Aí aqui, então, esse é o banheiro, olha só que legal. Ah, você vai fazer aquela mágica? É. Nossa, ele é grande. Dá pra dormir aí dentro ou não? Não, ele é em pé, Chico. É, se você quiser dormir acocoradinho. Dormir em pé, né? É, se quiser dormir em pé. Ah, mas dá pra dormir, gente. Acocorado, amor. É, ó. É, dá pra dormir... Não, acocorado não, é tipo... Fetal, posição fetal. Fetal. Ontem, eu montei esse aqui porque tinha um monte de gente ali, os homens estavam ali, eu queria trocar de roupa. Ah, legal. Aí eu montei aqui, aí veio correndo o Paulinho. Falou, você vai filmar? Tá, eu não fiz o mato. Eu falei, não, imagina, não se preocupa. Ele viu isso aqui, ele achou que eu punha a câmera aqui dentro. Gente, que nem aqueles fotógrafos de antigamente, será que ficava coberto? Aí aqui o Paulinho tem é muito engraçado. Vem aqui. É. Pode entrar. Aqui tem um buraco, tá vendo? Que a gente pode botar o chuveiro aqui. Uhum. Aqui tem onde pôr o shampoo, ó. Já tomou banho, né? Ou se a pessoa tá sentada no porta-pote, chega uma visita, dá pra você ver por aqui, ó. Gente, mas isso é concebido especialmente pra tomar banho em camping, pra é isso? Pra ser banheiro, é. Ó, viu? Você vai botar... Bota a cara aqui fora, bota a cara aqui. Pra nós ver. Aí. Esse aqui pra se chega a visita, você vê? Legal. Muito joia. Mas por que você entrou aí dentro agora? Pra fechar? Tem que entrar dentro? Não, pra te mostrar. Pra mostrar. Ah, tá. Né? E aí ele tem pezinhos que firmam ele no chão, se você for ficar alguns dias aqui e quiser deixar ele parado em algum lugar, né? É, mas no, se tiver ventando, tem que melhor tomar cuidado, senão você vai ter que andar 100 metros. É, não, ele tem uns specs assim. É, ele tem. Ah, tá ali dentro. Mas então. Ok. Tá virando um camping aqui agora. Ah, vamos subir? Vamos. Aqui você carrega água, filha, nesse cano aqui de PVC? É. Ah. Essa é a minha caixa d'água. Quanto cabe aí? Uns 5 litros? 24 litros. 24? Mas tem um cano só, dá 24? Cada um metro desse cano são 8 litros. Que legal. Então são 3 metros de cano. Como que o olhar engana, né? E aí aqui, tá vendo? Tem uma conexão que tem um filtro aqui dentro. Ah, ela sai aqui. Olha ali, ó, Chico. Pô, 24 litros é bastante água pra você. Tem um filtro. Ah, você filtra ali, né? Um filtrinho esse... de água. Tá. A caixa d'água, eu ainda não sei. É, tipo, eu saí sem ela, ela tava com vazamento. Eu pus o silicone e falei, não vou poder esperar. Daí eu saí. É, deixei ela... Eu ainda não enchi ela de novo pra ver. Tá. Porque isso também, eu tô vendo que a gente nem precisa, se eu tô parando só em camping... É muito raro precisar, sabe? É. Mas eu quero carregar ela, sempre ter é, por causa da água porque você está no também. Sudeste do Brasil, que tem bastante água. Vai pro Nordeste pra você ver. Não, agora eu tô arrumando, né? Bom, então vamos lá. Vamos mostrar ela subindo. Qual a sensação de sair pela primeira vez? Ai, então eu chorei muito no dia que eu saí pela primeira vez. Nossa, eu... É pra você vir mais perto, né? Não, precisa filmar. É pra você filmar. Não, eu quero que você filme daqui, ó. A imagem daqui, ó, que fica boa. Tem que adivinhar. Que você tem que adivinhar, ó. Mas aqui, ó. Não dá. Vai lá, fala. Sensação, vai. É, o que eu senti, assim, foi liberdade. Poder carregar minha casa nas costas, minhas panelas todas, minhas coisas, minha cachorra. E, nossa, é um empoderamento muito grande, assim. É um... Uma super mulher, assim, eu me parece senti, parece que a vida sabe? Começou. É, eu me senti uma... Bom, primeiro que a hora que eu tô dirigindo a Kombi, eu me sinto uma caminhoneira, tipo... Poderosíssima. Nossa, poderosíssima, sabe? E é muito forte, assim, a conexão com a Kombi, né? Com ela... É... No começo era um desafio dirigir ela, né? É diferente, é tudo diferente... E aí, com o passar do tempo, a gente foi criando uma afinidade muito grande, assim, sabe? Tem horas que eu tô dirigindo ela que eu sinto ela como se fosse um carro pequeno, sabe? Tipo, de tão maravilhosa que ela tá, assim. E é isso, é...
Ah, eu não sei explicar. É muito única essa sensação, sabe? Mas que a Adriana falou, assim, como se você estivesse nascendo, nascendo, né? Nascendo, é. Que acho que a reconexão que você fez consigo mesma. Parou de atender o desejo de fora para atender o seu interno. É isso? E o fato de estar você e a salsinha deve ser muito também, forte também, é, né? Maravilhoso. É. Realizar um sonho. Eu já realizei alguns sonhos, né? Assim, eu até sou movida por isso. E realizar um sonho é... Meu Deus, é essa sensação de nascer de novo, de se permitir, de se presentear, sabe? Eu acho que a gente também vive num mundo que a gente sente que às vezes os presentes vêm de fora e a gente esquece de se presentear. O que eu falei sobre se preparar um almoço para você mesmo e tal. É a mesma sensação de realizar um sonho para mim. É só meu esse sonho, só eu que desejei ele. Fui eu que inventei cada parte dessa Kombi, fui eu que criei ela na minha cabeça, né? Eu vou te mostrar a minha primeira Kombi, quer ver? Ah, tem outra? É foto que você tá procurando? Não. O que é uma... Essa aqui. Putz, grilo, peraí, fica que paradinha legal. Que eu vou filmar ela. Que linda, que bonitinha. Mas quem fez isso de Durepox? Alguém fez? Essa foi a minha primeira Kombi. Uhum. Foi quando eu decidi que realmente era uma Kombi que eu queria, aí eu comprei esse chaveiro. Ah, você comprou um chaveiro? Eu tinha uma bike, eu não tinha nem carro na época. Uhum. E aí eu comprei esse chaveiro era o chaveiro da minha bike. Então todas as vezes que eu ia abrir a bicicleta, que eu ia soltar ela... Você lembrava? Eu lembrava do meu propósito, sabe? Do que eu queria com aquilo. E aí assim foi até, e ela anda comigo. É. Essa foi minha primeira Kombi. Depois tiveram outras que fotos e coisas que eu fui colocando para eu ir co-criando esse sonho. Né? É. Escuta, bom, agora você vai sair pelo Brasil, mas tem um outro sonho? De repente um trailer, uma coisa maior, um ônibus que pra fazer a vez da Kombi, não? Então, sabe que me perguntaram isso, se você tivesse R$1 milhão, você ainda assim seguiria na Kombi? E eu acho que a Kombi, ela é um símbolo nacional, né? Ela é um símbolo do Brasil. Tem a memória afetiva e tudo. É, e eu quero seguir nela. É, eu não sinto de... Não, de mudar. Agora não, eu sinto ela, assim, né? Talvez chegue uma hora que não dê mais, mas... Eu também não sei se vai chegar uma hora que eu também não dá mais pra mim também, né? Eu não sei como é que é essa vida, eu acabei de começar. E eu tô disposta a experienciar. Mas eu não quero colocar um tempo, sabe? Legal. Eu digo que assim, o tempo é o tempo mínimo, pelo menos, que demorou pra eu construir ela. Eu demorei uns 8 meses pra fazer ela. Pelo menos 8 meses na vai estrada viajar. Eu vou ficar. É, mas é isso, tem gente que não consegue se adaptar a essa vida, né? Eu sinto que até agora tá tudo bem pra mim. Mas é muito perrengue, é muita coisinha. Às vezes é muito... soltar, porque se a gente ficar se apegando a cada detalhe, não dá pra viver na estrada. É realmente tá aberto ao que o universo traz pra você, né? Tá aberto. Então, ontem de manhã eu não sabia pra onde eu ia. Agora eu tô aqui num bairro maravilhoso que eu já quero mostrar um monte de gente que eu conheci aqui. É isso a vida, né? Então, legal. Uma coisa de cada vez. Vamos subir no deck? Vamos. Vamos lá. Eu filmo com a sua? Não, filma com essa mesmo. Vai subir com ela na mão? Vou. Ixi. Uau, é outro lugar aqui em cima, ó. Você sobe 2 metros, já é outro lugar. Vai subir, amor? Não. Venha. Não, bota o telefone no bolso e suba. Pronto. Pronto. Ah, o pneu tá ali, né? É. Legal. Aqui, Steph. E isso aqui, o que é? Ah, esse é um negócio que... Ainda não tá em uso. Não, é pra colocar, pra quando a Kombi estiver num lugar que não dá pra subir ela, não dá pra levantar, mas eu preciso de algum ajuste no mecânica. Ah. Aí ele sobe ela um pouquinho, entendeu? Tá. Eu subo ela no coisa. Isso aqui é o ar-condicionado? É. É o ar-condicionado. Legal. E aí a cadeira, quando você quer ficar aqui na espreguiçadeira, você tem que trazer ela aqui pra cima, né? É. Mas aqui é bom sentar aqui no chão mesmo. Então, aqui sentemos. No então, aí que eu tava te falando, o serralheiro, né, que ia me ajudar a colocar, porque eu tirei todas as madeiras para envernizar de novo. Aí na hora de colocar, o serralheiro pegou dengue. Aí eu fiz sozinha, eu coloquei todas essas madeiras, todos esses parafusos sozinha.
Pois é, mas eu não sei porque você está falando isso, porque você é engenheira, você devia saber pelo menos apertar parafuso, né? Não, bem, na faculdade de engenharia não aprende isso. Não? Mas o que, é que vocês ficam fazendo lá, toca aqueles anos? Cálculos e cálculos e mais cálculos. Legal. Então, eu tive uma ideia, gente. Uh-huh. A gente pode agora pular para o seu canal. E aí eu convido quem está assistindo aqui a assistir no seu canal uma punk que nós vamos passear por aí, que eu não sei ainda o que nós vamos fazer. Aí você vai fazer a receita com uma planta que a gente vai encontrar aqui na redondeza. A ideia é que a gente mesmo mostrar mesmo pra galera tudo que às vezes a gente não sabe que é comida, né, Chico? Sim. E que é comida à nossa volta, sabe? Que, né, às vezes a pessoa reclama que a abobrinha tá caríssima. Ah, pega uma coração de bananeira ali. Coração de mamão, isso. É. Mamão verde. Que é de graça, é. Sabe? Então é isso. Tem o palmito da bananeira também. Você sabe disso? É, não. Dentro do caule da bananeira ali, aquele miolinho, dá pra fazer... Vai ficar parecido com esse... Mas da... aí vai ter tem que cortar não, não, mas não vou fazer esse. Né? Eu vou pegar... Não, judiação também. Mas tudo... Mas a bananeira, acontece, ela né, pede de... poda, né? A bananeira que isso. Produz, ela pede. Não quando é todas época. Que a gente deixa. Então, aquela que você corta, você já pode utilizar. Então é isso. Okay. E daí é isso, vamos dar uma volta aqui pelo bairro dar uma de volta. Souza, tem né? Os guardanapos Souza. Naturais, a gente, o amigo nosso, sabe as folhas da bananeira? As folhas da bananeira. Corta em pedacinhos, a gente serviu milho pra gente comer nas folhas da bananeira, é bem legal. Cozinhar também, né, peixe, um monte de coisa nas folhas da bananeira. Já várias vezes eu tive que fazer prato de folha de bananeira, sabe? É bem legal. Se eu vou cozinhar em alguma situação, não tem prato suficiente pra todo mundo, folha de bananeira, corta e vamos. Ah, mas você faz pra várias pessoas? Sim, faço. Ah, seu canal não é só de mostrar a receita? Não, no canal, né? Mas eu faço eventos fora, faço um monte de evento fora, faço palestra, faço cozinha de retiro. Ah, é? Eu amo fazer cozinha de retiro, cozinhar em retiro. Legal isso, falar isso, porque tem muita gente, está acontecendo vários aqui em São Francisco, e muita gente procura alguém. Então você pode ir com a sua Kombi, se instala lá. Nossa, cozinha que legal. À sua disposição e você essa fica 3-4 dias. Teve uma vez que foi fazer um retiro em Saco do Mamanguá, que era em Paraty. E daí, tá, os caras me falaram, a gente precisa chegar de barco, tá, Drica? Eu disse, tudo bem, né? E eu não tinha nem carro, não tinha bicicleta. Então eu aluguei um carro, e aí eu e minha amiga saímos lá de Garopaba, com o carrinho chega até assim, minha amiga falava, sabe? De Santa tanta Catarina coisa. Pra Paraty. Pra Paraty, pra poder fazer esse retiro. E aí, chegamos lá, a Bruna tava nesse retiro, a nossa amiga em comum. A nossa amiga Bruna. E aí, a Bruna conta, assim, que ela sabia que tava esperando a Drica e tal, de repente alguém abre a porta do carro, caiu uma melancia, era eu. Tanta coisa que tinha no carro, que hora que abri a porta já caía tudo, porque tipo chegou uma hora que não dava mais pra colocar em sacola, em caixa, não cabia. Falei, vai colocando aqui por cima, Mara, vamos colocar aqui por cima. A gente tava nós duas nos bancos da frente, banco de trás lotado de comida. Imagina, eram 35 pessoas no retiro, 5 dias de retiro, tinha que levar tudo, não tinha jeito de sair de lá pra algum lugar, era uma ilha. E aí quando chegou lá, colocamos tudo no barco, ufa, conseguimos colocar, pegamos essas coisas, melancia, tudo, embrulhamos em lençol e jogamos tudo no barco. Quando chega no lugar, não tinha cais para descarregar. Falei, gente, vocês não me avisaram essa parte, eu vou ficar lá na cozinha, vocês descarreguem. O pessoal descarregando em barquinhos e levando até lá. Nossa, mas assim, muito emocionante, muito maravilhoso. E é isso, a gente faz qualquer coisa, né? A gente faz qualquer negócio, qualquer... e esse retiro foi muito legal, ele teve um jantar às cegas. Foram 10 pratos com as pessoas vendadas e sem talheres. Eu colocava a comida na mão da pessoa. Ah. Aí ela sentia e daí ela experimentava. Nossa, então. Que diferente. E eu não falava o que era, né? Mas era tipo uma vivência e aí a pessoa tinha que tentar adivinhar o que era. Pra aguçar os sentidos, né? Sensibilidade. Você com os olhos abertos, você vê e você já tenta adivinhar na cara. Mas se você tá com os olhos fechados, você tem que sentir, tem que ir pelo paladar, tem que ir pelo sentir. Né? Pela temperatura, por tudo, né? Então é isso. Então algumas vezes era tipo, faz assim, conchinha com a mão. Aí a pessoa fazia, eu ponho um arrozinho aqui pra ela fazer. Acho assim, que primeiro sabe? Você tem que se libertar e confiar, né? Porque você não sabe o que também, vai pôr né? Na sua boca ou na sua mão, né? Muitas então, pessoas que falaram que só confiança. Confiaram porque era vegano. Que isso, né? Que é o máximo de coisa que eu vou colocar na sua mão? Ai, não sei. Né? Porque se fosse de origem animal, podia ser uma lesma. Ah, é verdade. As pessoas pensam nisso. É verdade.
Então... É, vegano e a pimenta mexicana, aquela super poderosa. E aí, é, também, mas não, né? Ia fazer isso. Ah, mas né? Aí você vai refletir, cara, tô num retiro, o pessoal tudo pessoal do bem. Vegano, não é vamos fazer bem. Uma não, já, tá, já era tipo aí pelo terceiro, quarto dia de retiro. As pessoas já tinham se acostumado um pouco com a minha comida, é. Né? E já ninguém achava que eu era uma bruxa. Não, mas sensacional essa experiência. Não, é muito legal. Até uma ideia para quem está montando alguma coisa, claro. Te chamar e poder fazer essa vivência, essa experiência, deve ser mágico. É, foi lindo, assim. Essa foi uma das experiências mais emocionantes que eu já tive na cozinha, porque realmente, quando eu falei, podem tirar as vendas, as pessoas levantaram e aplaudiram de pé. Foi muito lindo. Mas você que estava dando a vivência? Não. Eu tava fazendo a comida, você né? Tava fazendo a comida, é, a eu tava rolando um era... retiro e tal. Isso. E daí ela me falou, ah, eu queria fazer alguma coisa às cegas. Eu falei, ah, vamos. Ah, e daí tá. Eu me empolguei, entendeu? Tipo, eles saíram pra um passeio e falei, Mara, a gente vai fazer 10 pratos. A Mara pirou, né? 10. A Mara falou, Andrick, pelo amor de Deus, vai dar um mergulho? Volta com uma ideia melhor. E daí eu falei, não, vamos fazer. E a gente fez os 10 pratos. Imagina a sua emoção, assim, é como se você estivesse oferecendo parte de você. E as pessoas recebem com amor, ainda levantam e te aplaudem. Quer dizer, foi lindo. Amamos você, né? Nós te amamos, porque amamos o que você nos deu. Deve ser maravilhoso mesmo. É muito bom, assim, é muito gratificante. Eu acho que a cozinha de retiro é isso, tipo, eu falo assim, para as pessoas, é que é muito mais gratificante você cozinhar num retiro do que num restaurante. Porque num restaurante a pessoa tá com pressa, vai lá para comer, papá vai embora, né? Tá preocupada com o trabalho, tá preocupada com o celular. No retiro as pessoas estão entregues para aquele momento. Né? Então quando ela come, ela, nossa, tá inteira e ela ali, sente, né? O sabor, e ela vai na cozinha te agradecer, sabe? E a minha cozinha é uma cozinha de gargalhada o tempo inteiro, minha equipe sempre, tá todo mundo gargalhando, fazendo palhaçada. Eu não sou aquela chefe brava que fica brigando com todo mundo, eu detesto isso, sou o contrário, faço graça com tudo. Claro que tudo tem que E quando dá errado? Se adapta. É, tem que adaptar, né? Não adianta gritar com a pessoa que fez errado. Não vai mudar nada, né? Ensinar pra ela, né? Uma próxima vez, meu amor, vamos fazer de outro jeito, tal, tal. É isso, tem que ter um pouco disso, né? Jogo de cintura. É, cozinhar é um pouco, é muito, né, disso. E aí, então é isso. As pessoas também viam lá no retiro, a gente gargalhando na cozinha. A Mara, essa minha amiga que foi comigo, ela é uma palhaça, assim, também. E aí, tipo, tinha hora que a Mara falava que eu tava realmente chorando de rir. As pessoas fazendo yoga ali. Eu falava, Mara, pelo amor de Deus, para que as pessoas estão fazendo yoga. E as pessoas ali olhando, e elas me contam hoje. Eu fiz várias amigas nesse retiro, né? E aí as pessoas me contam que justamente elas estavam lá no yoga e elas olhavam na cozinha, todo mundo rindo, sabe? Tipo, te dá uma felicidade também de ver. Gente, tá todo mundo feliz, tá todo mundo vibrando, sabe? Então é isso, assim, eu acho que esse é o grande encantamento da minha cozinha, essa energia que eu coloco na comida, que eu coloco no canal, que eu coloco em tudo, né? É isso. Ô, Drica, ser vegana, né? Nasceu de onde e como é ser vegana? Porque não é fácil, né, você encontrar a sua comida por aí. Não tem qualquer supermercado e você tem que ser muito criteriosa e para descobrir, né? Você tem que garimpar, né? Ah, nem tanto. Nem assim, tanto? Veja bem. Bom, eu me tornei vegana porque eu assisti aquele documentário What the Health. Você já assistiu? Já. Então, aí quando eu vi aquilo, eu falei, cara, eu não quero isso no meu corpo. Eu não quero essa energia mesmo no meu corpo, essa coisa toda. Não preciso disso, posso me amar mais. Então, essa foi a minha conexão com o veganismo. Depois disso, veio a questão dos animais e tudo, porque eu sempre amei animais. Mas você já devia ter latente dentro de você alguma coisa nesse sentido, né? Porque quando você viu, você reconheceu fora alguma coisa que você já queria ser, né? É, acho que desde pequena tem a simpatia pelos animais, né? Essa coisa. Mas o que é isso exatamente, eu olhei e falei assim, cara... o que esses veganos comem? Eu vou fazer uma experiência, eu vou fazer um test drive. Eu não sabia como é que isso ia ser, né? Eu não sabia como é que ia ser no meu corpo, como é que ia ser na... Porque eu tava muito acostumada então, a comer carne. Então primeiro você quis ser vegana e depois você foi experimentar ser vegana, é isso? Primeiro deixa eu ver o que esse pessoal come. Deixa eu sentir no meu corpo o que é essa diferença, sabe? Tá. E aí eu fiquei 2 semanas vegana. Minha mãe dizia que eu tava comendo gororoba todo dia. Mas enfim, tava aprendendo como é que era cozinhar sem carne, porque pra mim eu usava muita manteiga, usava muito creme de leite, usava muita carne. Peraí, sem carne, sem leite, sem ovo, sem mel também? Nada de origem animal.
Tem tudo de origem veganismo mesmo. É. Eu fiz esse test drive pra mim, pra sentir o meu corpo, pra me avaliar. E eu me senti muito bem nessas duas semanas. E aí, depois disso, uma amiga foi lá pra minha cidade e disse: ai, vamos fazer um churrasco e tal. Eu disse: ah, tudo bem, então vamos. Ah, e aí, mas você não vai comer? Eu falei: não, vou comer. Tudo bem, vou comer carne hoje. E aí eu comi e eu fiquei uma semana inteira vomitando, passando mal. Eu fiquei... assim, 3 dias muito, muito mal, e depois os outros dias me sentindo desconfortável. E eu falei: esse é um sinal do meu corpo, não quero mais, meu corpo não quer mais comer isso, né? E aí, nesse dia, óbvio, que eu voltei a comer, eu exagerei muito. E aí eu falei: não quero mesmo. E eu cheguei a pensar, né? Tipo, e aí, eu posso ser vegetariana, posso comer queijo, posso tomar leite, não preciso ser tão radical. Mas eu pensei: cara, eu me formei nesse negócio. Se eu não conseguir fazer a minha parte, né? Existe tanta gente vegana. Eu entendo uma pessoa que está acostumada a comer industrializado, que não está acostumada a fazer a própria comida, não ser vegana pelas coisas industrializadas. Mas eu que aprendi isso, o mínimo que eu faço é não comer animais, assim. E não comer nada de origem animal. Isso é meio que eu considero para mim, né? E aí, eu não acho, não é difícil fazer compra pra mim, comprar nada. Porque eu como arroz, feijão, eu como verdura, eu como isso, né? As e não coisas... sente falta de outras coisas, nada? Como é que é? Você complementa com castanhas, com nozes, como que é? Não. Não? Complemento com nada, arroz, feijão e... Então não é mental, verdura. Essa coisa. Você tá vendo o que o seu corpo pede e você vai e come, é isso? É, aí assim, acontece que às vezes, vez ou outra, dá uma vontade, né? De, poxa, vamos fazer um cachorro quente, vamos fazer um, né? Uma coisas, memórias afetivas, que é o que a gente tava falando mais cedo. Às vezes dá vontade. E daí, quando dá vontade, se tem em algum supermercado, eu compro e faço. Mas se não tem, tá tudo bem também, sabe? Se tem o substituto, né? Você tá falando, se tem um queijo. A salsicha, o queijo. Eu também sei, tem no meu canal vários queijos veganos, tem salsicha vegana no meu canal, feita em casa mesmo, feita sem precisar em casa? Comprar. Ah. É, porque daí eu fui morar num lugar também que não tinha essa opção. Ah, né? Tá, então você teve que fazer. Eu aprendi a fazer, eu ensinei, então no meu canal tem manteiga, tem queijo, tem salsicha, tem um monte de coisa, hambúrguer, tem tudo, tem tudo. E é isso, eu acho que é o desvencilhar do industrializado, tá. Sabe? É, por exemplo, hoje, eu vendo você provavelmente quase não come industrializado. Você come de coisa queijo, mas que também provavelmente não é industrializado, é caseiro. Uhum. E é isso, então para você, não seria uma grande dificuldade. Porque você não está acostumada... Vou te falar que é. É? É. Você ainda acha? É. Não, eu acho, eu tô falando que é. Mas o que você come, que você compra no supermercado de industrializado? É, tem o queijo, né? O que mais? Leite você toma? Não. Não, iogurte. Não tomo. Iogurte também. Iogurte não é tanto, mas o queijo, eu acho que é uma relação difícil, porque ele não tem um queijo ali, ele tem um monte, vários queijos, como se ele não pudesse ficar sem, tivesse medo de acabar e não ter. Então eu acho que é uma relação complicada. Ok, vou levar para terapia, pode parar, vou levar para sessão de terapia. Mas eu acho assim, no meu caso, eu tenho a dificuldade de seguir vegana, porque eu tenho outras limitações, com carboidrato, então lactose, eu né? Sinto que eu enfraqueço. Uhum. É complicado, assim, eu tenho que diminuir a atividade física, porque senão eu não dou conta. Não que seja, eu acho prazeroso, eu não tenho dificuldade no paladar. Comer um arroz integral e um monte de legumes no vapor, eu acho uma delícia, adoro. Mas eu muitas vezes me sinto fraca. Mas você come leguminosas? Como? Porque a fonte mesmo de proteína estão nas leguminosas, como, mas é assim, no feijão, é na lentilha. Pois é. Então, eu assim, como assim, muito pouco, porque eu já tinha uma dificuldade de anos de rejeição, de formação de gases, de muita dor no corpo. Então eu estou aprendendo a como trabalhar, como comer o feijão, como preparar o feijão para eu poder comer em pequena quantidade. Qual feijão? Porque cada feijão tem uma característica, você tem, né? Uma sensibilidade maior, né? Tem. Daí, assim... Mas é uma aprendizagem, eu tô aprendendo. Total, mas assim, por exemplo, se você coloca proteína no café da manhã, faz um hummus de grão de bico no café da manhã. Depois, na hora do almoço, você come 2 ou 3 tipos de leguminosas. Coloca uma lentilha na salada, coloca um tofu, sabe? Coisas assim.
É isso, daí com o passar do tempo não vai mais sentindo fraqueza, porque... É, mas enfim... Vai equilibrando, é, né? Mas de qualquer forma, eu também sou assim, do tempo de cada um. Eu acho que cada um tem, né? Tem o seu tempo, vai entendendo quais são as suas prioridades, né? E aí... Sim. Cada um que também sabe. Também acho bacana eu isso, acho, a gente saber respeitar o tempo do outro. Eu faço o meu papel no que eu acredito agora. Mas é isso, assim, também, eu não sou xiita de dizer jamais não, não sei como é que é o dia de amanhã. Ah, isso eu acho maravilhoso também, eu tô. Estou. Mas se uma hora de me der uma vontade, parará, se não uma sei, hora deixar de fazer o dia sentido, de amanhã, sabe? É, como qualquer outra coisa na vida, né? Hoje faz sentido ser assim, hoje faz sentido isso. E, mas eu acho legal também essa questão de sair na estrada, porque muita gente fala isso. Tipo, ah, ela é vegana na cidade, quero ver na estrada, né? Então é isso, eu acho legal também esse desafio, me sentir desafiada, sabe? E eu gosto disso. Te motiva, disso. Né? É, legal. Eu gosto disso. Ô, Drica, eu vou tentar fazer a última pergunta, vamos ver. Vamos ver. A sua saúde, você percebeu diferença a partir do momento que você se tornou vegana ou não? Muita. É, conta aí, dor de cabeça, dor de barriga, como foi? Disposição. É, disposição, assim, disposição. E muito, muito mais idas ao banheiro, né? Prisão de ventre nos veganos, a gente não sabe o que é, graças a Deus, assim. A gente come muita fibra e vai muito ao banheiro. É igual criança, né? Comeu, cagou. Ah, mas então isso eu sou também, então já tô mais perto. É o que eu tô te saúde. Dizendo, que você me falou dois itens que você come industrializados, entendeu? Tipo, é isso. Mas o que não é o comum das pessoas, né? Tá certo, Então, E aí, sobre, é isso, mais disposição. Eu me sinto também mais conectada com a natureza, sabe? Eu me sinto mais leve, mais conectada, no sentido de que, né? A poder agradecer e honrar a Mãe Terra por me dar aquela comida e tudo. É isso, assim, eu acho que... Legal. Vamos descer? Eu tenho um presente para você que eu não tirei do carro ainda, que é aquela... Extrato pirulenhoso, que é pra você dar aquele saborzinho, aroma fumaça de líquida. Defumado na sua comida, tá bom? Ah, com certeza legal. Você vai utilizar bem, porque a gente não entendeu, mas você vai fazer direitinho. Não, você vai experimentar, ver aí o que, que você acha de colocar na sua comida. Chico, muito obrigada por ter vindo até aqui, por filmar minha Kombi, por mostrar meu trabalho. Me emocionei várias vezes, eu sou assim mesmo, eu choro e rio ao mesmo tempo. Ah, que bom, ainda bem que você se emociona. Ainda bem que você ri. É que às vezes seu público não me conhece, daí vai falar, essa menina chorona, mas eu sou assim. É isso, é a emoção do momento, é o que maravilha. Uma gratidão é mútua, foi muito legal. Agradeço você também, amor, de fazer as perguntas importantes também. Por isso que eu quero que você sempre venha. Tá bom? Aqui, Drica. Tá aberto lá, né? Tá aberto o carro. Ai, que legal. Eu quero que pelo menos você sinta o cheiro. Depois aí você no seu canal você experimenta. Não, não é o que tá escrito dentro. É embalagem de outra coisa. Dá pra ter ideias, né? É, eu achei bem interessante. Então, tipo assim... É o que? Uma tintura de fumaça? Não, na verdade é assim. Ou a madeira, quando ela queima, ela se transforma em cinza. Mas quando o processo é lento e ela vai se transformar em carvão... Ela produz uma fumaça. E essa fumaça que é usada para defumar, né? E aí, esse aí é um extrato que eles tiram que... Porque ele tem um estágio que ele é venenoso pra gente. Eu não sei se é do início da coisa, eu não lembro como que é da extração. Mas esse pode ser usado na culinária. Porque isso é adubo, isso é preservativo de madeira. Tem diversas finalidades. Mas esse recolhido aí pode ser para alimentação, do jeito que ele faz lá. Que então legal. Você vai utilizar duas gotinhas na sua... Muito obrigada. Eu acho que deve ser bem... Porque ele é forte, é. Bem sutil. Legal. Mas você não quer dividir comigo? Você não, a gente tem. Ah, já dividiu? Já dividiu, Eu pensei, eu vou dar tudo para ela. Eu falei assim, não, se um dia eu quiser usar, né? Claro, então. Mas isso é bastante. Isso é melhor. É, por isso que eu falei. Então você quer dividir? Não. Porque isso aqui deve dar para você colocar naquelas ampolinhas bem pequenininhas para vender, porque as pessoas... Né? Isso é bem pouquinho, imagino, Sim. sabe? Porque senão vai ficar amargo, né? Vai puxar muito. Então acho que vai ser bem uma gotinha, mas eu vou experimentar. Que nem o açafrão verdadeiro, que é aquele, só aquele pouquinho, né? Se você for numa das indicações do Chico,
onde tem cogumelo. Ah, você vai ver, é o cara que produz isso. A gente vai te levar lá. É, o Carlos Abbe, da Fazenda Guirra. Que legal. Tá bom? Então, até o próximo vídeo. Obrigada. Vamos lá pro meu canal agora, então, assistir o que a gente vai fazer de comida. Qual o nome do canal? Drica na Cozinha. Drica na... Não falamos ainda, né? Drica na Cozinha. E agora na estrada. Legal. Beleza. Beijo, gente. Obrigada. Gente, aqui nós estamos no bairro do Souza. O Gustavo me chamou, falou que é fã do canal. Aí a Adriana perguntou: você quer tirar uma foto? Você falou o quê? Que eu quero. Você quer, mas ele não tem celular, então como que a gente vai fazer? Ideia dele, não foi minha, gente. Como é que é? É só um autógrafo na mão dele, gente. Chega aqui, ó. Vamos lá. Ai, meu Deus. Chico Abelha. Ó, mas você não vai poder tomar banho durante uma semana, senão vai sair, tá? Mostra pro papai. Tava procurando uma desculpa pra não tomar banho, né? Pronto, olha lá. Não, vamos tirar agora a foto. Olha! Tira a foto nossa aqui, ó. Peraí, tem que passar pra foto aqui, não, eu não mas sei. Mas depois eu corto, eu faço a imagem. Isso, chega pertinho, olha lá. Deixa só aqui na imagem. Aí eu mando pra algum celular. Você me dá um número? Dá um número. A bunda tá aparecendo.